drum may whisper. Collared shirt down by my feet. Stood on crowded bathroom rug. Voices filled the rooms upstairs. Our Ford was warm before we drove. Breakfast fresh on the stove. She walked out with the floral blouse. Back then, everyone was near. From an old alarm, bones could barely roll from bed. Stood on an empty bathroom rug, walking around with one eye closed. Last of six eyes focusing on me. Coffee for the road. My car was cold till 59. It seems now I'm alone. Hold on, we'll be home again. Hold on, we'll be home again. Hold on, we'll be home again. We'll be home again. Hold on, we'll be home again. Hold on, we'll be home again. Hold on, we'll be home again. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, primeiramente quero agradecer a Deus pela oportunidade que Ele nos deu de estar gravando mais um vídeo aqui pra vocês, pela nossa saúde, pela paz, pela felicidade, pela nossa família, por tudo e principalmente por vocês aqui no nosso canal. Muito, muito obrigada, gente, de coração. Gente, hoje a gente vai mostrar o almoço pra vocês, tá? O almoço vai ser especial. Todo almoço é especial, né, gente? Porque envolve comida. É claro que é especial. Mas, gente, a gente vai colher alface roxa e rabanete! Dá oi, mãe! Oi, minha mãe, a gente tá na luta tentando acender o fogo. Né, mãe? É. Tô na luta. Dá oi, Duda. Dá oi, Duda. Oi. Tudo bem? Então tá bom. Desce, desce, desce. Dá oi, pai. Oi, tudo bem, gente? Só no telefone. Cada dia uma bonita, tá meio? Tadinho. Cada dia envelhecendo mais. Olha, trabalhando. Viu? E aquele vídeo não falou que nós ia gravar nos bonequinhos. Tô correndo atrás aqui, viu, gente? O quê? Os bonequinhos. Ah, você tá correndo atrás? Tá joia? Aí é bom. Tá bom? Não pode comprar 1 litro de leite condensado e um pacote de 3 quilos de Nutella? E um rolo de papel higiênico. Não, não vai estar diarreia pra nós. E tem que comprar umas 4 marmitas também pra nós trazer. Vai lá, arrasa. Como sempre. Gente, olha que orquídea da minha mãe. É que época que ela flore, mãe? Da flor? É da flor. É mais flor, sei não.
Da deixa aqui no comentário, gente. É. Que época que o orquídea dá flor? Né? Não sabe, não. Lá no compadre, sabe, mãe? Tem umas desse tamanhozinho, umas orquídeas roxas. Na beira do brejo, né? Não, no pé de goiaba. Do lado do pé de pêssego. Mas é no brejo. É no brejo. Ó, oh, a galinha, deixa eu mostrar pra vocês. Será que, é que o ganso tem, hein? Ele não tá gritando. Será que ele vai gritar? É, tá doente, gente. Ele tá com um trauma. Só pode. Aqui os coelhos, gente. Acabei de arrumar cocô pros coelhos. Ah, nem pisei no cocô, olha. E acabei de arrumar, gente. Limpei ali, ó. E ele já comeu tudo. Oh, tem nem 15 minutos que eu arrumei a couve, não. Oh, mas tô trem que come. Aqui, gente, eu tentando pegar aqui um chinelo, né? Aqui tem uma... Aqui, galinha botou. Ela tava gritando aqui dentro. Vamos ver. Ah! Ai, que susto! Tem algo que não, essas galinhas até é doida. Nossa, mas que... Uou! Nossa, que as galinhas me matam. Ou nós vamos fazer uma batatinha frita, né, mãe? Vamos ver, né? Se esse fogo acender, nós vai. Nós faz. Se acender, nós não faz. Aí você vai fazer o quê? O arroz. Gente, olha o cacto que a Maria Célia nos deu. Muito obrigada, dona Maria. Ó. Como chama esse cacto? Não sei também. É tipo cacto branco, é tipo esse cacto aqui, que é o branco, né? Mas só que esse daqui, ele... É diferente lá, tá vendo? É, mas aquele ali é o branco, espinho, esse daqui é um vermelho, um rosê, bem bonito. Marrom. É tipo marrom. Aí eu plantei aqui, tinha uma mudinha caída, eu plantei aqui, ó. Ó, a terra tá bem molhadinha ainda, ó. Deixar aqui a babosa, bastante flor. Vou afogar o arroz, né, mãe? Vai afogar o arroz? O fogo acendeu. Ah, graças a Deus. Arruma uma palha aí, tem palha? Já acendeu. Ah. Nossa, olha que fumaça preta. Nossa, que fumação preto. Gente do céu. Vai mesmo, tá pretinho já aqui dentro, ó. Tem. Pegou um... Puxa lá. Fundo. Parte abacaxi hoje. Quando é comer junto? Com comida? Aqui, ó, gente. Minha mãe já tá arrumando o óleo pra fazer o arroz, né, mãe? Ah, já arrumei. É. Agora, um pouquinho de tempero caseiro. Nós vamos ensinar a fazer tempero, né, mãe? A gente vai ensinar vocês a fazer o tempero caseiro da minha mãe, tá? É bem facinho, bem rápido de fazer e não gasta poucos ingredientes, né, mãe? Pouca coisa, gente. E a tia Elaine ensinou minha mãe a fazer outra receita, né, mãe? O dela é só pimenta e sal, né? Não põe alho, não. É, só pimenta e sal. Aí deve ficar, né? Nossa Senhora. Mexe. Nossa, que fumação. Tem que ficar daqui mesmo, ó, gente. Ó. Pera aí, deixa eu pegar com essa mão. O fogo tá aceso? Só um pouquinho. Vamos acender, pessoal. Aqui, o que que eu escrevi? Gente, tentei acender o fogo, não deu certo, não. Aqui, é, fiz só bagunça não. Aqui. É, tem que varrer depois. Quer que pegue água? Pegue água, pra senhora. Gente, deixa aqui nos comentários, antigamente, né? Porque tem muito adulto aí no meu canal, no nosso canal, no caso, né? Muito obrigada, gente. É, deixa aqui nos comentários se vocês ajudavam a mãe de vocês ou ajudam ainda, tá bom? Se vocês forem criança,
Deixa aqui nos comentários se vocês ajudam a mãe de vocês. Eu ajudo minha mãe sempre, gente. Quando eu não tô estudando ou gravando, eu ajudo ela a fazer o almoço. Ou quando ela tá limpando roupa, eu sempre faço o almoço. Aqui o arroz, a água, né, pro arroz. Pode colocar? Não, vou deixar afogar mais. Tá bom. Aí deixa ali. Aí vai deixar afogar bem, né, mãe? Eu vou afogar mais também. Aí vai ter um suquinho de laranja. É. Vamos ver se o espremedor vai dar, né? Porque... Não, não, não. Vamos ver que mexe com ele lá, que ele não funciona. Ah. Você já testou? Já. Então tá certo, gente. Aí arruma, né, mãe? O arroz já tá assim. Aí vai ter feijão. Nota. Ah, não. Eu queria carne moída. Nota. Eu queria carne moída. Por favor. Ah, não. Voltando aqui, gente. Aí minha mãe pegou a carne moída já. Gente, agora minha mãe tá arrancando um pé de mandioca pra nós fazer com a pelota. E tá podre. Esse pé é bem velho, olha, gente, o tamanho que ele já tá. Tá 2 anos também esse pé de mandioca. Mas ele tá grande. Vai. 1, 2. Vai. Uhul. Consegui. Nossa, olha o tanto de mariposa. Já pousou já. Ai, meu cabelo. Vai dar pra aproveitar só umas. As outras tá podre. Deixa que eu seguro. E tá pesado. Oh, tá podre. Essa aqui tá, ó. Essa é grandona aqui. Não pode, hein? Aí, essa tá boa. Essa aí, porque o dia que nós arrancou, nós tirou uma e deixou a outra aí. Ah, ele cresceu. Não, não é que ela cresceu. Mãe é da mandioca braba? Não é mandioca braba. Aham. Tem uma mandioca aí, vai. Uhul. Eu dou força de moral, gente. Ó. Agora mais machuca aí. Você é espinho de rosa? É, eu sei. Uhul. Tá bom, mãe. Eu vou plantar o pé, ué. Peraí. Que eu tiro um e planto outro. Nó. Ui. Vai ter muita mandioca. O pé de mandioca planta é assim? É. Pronto, gente. Pó de mandioca já tá mandiocado já. Vamos, mãe. Arranca as mandioca. Deixa eu te ajudar. Olha o pé de mamão. Os passarinhos. Arranca tudo. Tadinho. Minha barriga já tá roncando. Tô com fome. Já é 11 horas, não é? 11? 11 e meia. 11 e meia. Já é meio-dia. Ó, gente. Ó. Vai ficar bem gostoso. A cebolinha da minha mãe. Abre. Como que é a música? Abre o portão. Que eu cheguei. Pronto. Aí a carne moída. Tá. O quê? Ah, tá. A carne moída já tá assim, viu, gente? Minha mãe, ela não temperou ela ainda. Tem que temperar. Já vou arrumar o fogo de novo, porque ele... apagou. Gente, o arroz, minha mãe já tampou. Começando a ferver. Já. Aí minha mãe tá arrumando a louça pra dentro, né, mãe? Tirando daqui, né, pra é. Uhum. E aqui as mandiocas já estão... Ah, tá bom. Desculpa. Aqui já estão as mandiocas, ó. Essa mandioca aqui... É da amarela? Não. Da
Tá, deixa eu mostrar pra vocês. Ela tá bem branquinha, ó. Tá vendo? Ela tá bem branquinha. E como que só pica a mandioca? Chique, né? Aí liga, gente, a água. Faz desse jeito. Aí fica bem branquinha, né? Fica. Bem gostosa. Bem gostosa. Aí só vai ficar em duas? Eu vou partir no meio, viu? Então tá bom. E não pode... Pedaço fica pequeno, vou partir só em dois. Uhum. E não pode deixar... Como que chama? Não pode deixar a linha? Não, tem que ser opcional. Eu gosto de tirar. Ah, entendi. Tem gente que deixa também. Ah. Ô, Duda, vem cá. Duda. Gente, resolvemos. Não vamos fazer uma pelota. Eu vou fazer uma carne moída que eu gosto bastante. Que ela é bem gostosa. Já vou ligar as luzes. Pra gravar direitinho pra vocês. Aí vocês vão precisar de carne moída. Eu vou ensinar vocês a fazer a receita. É muito gostoso, viu, gente? Bem gostoso mesmo a carne moída que eu faço. Vocês podem fazer com pelota. Vocês podem fazer pelota e tudo mais. Mas eu vou fazer a carne moída soltinha, que eu gosto bastante. Gente, já temperei com sal branco. Agora eu vou pegar aqui, ó. Pimenta do reino. Que é essa pimenta do reino normal, ó. Arrumar bem pouquinho assim. E vou... Eu acho que... Tem dente de alho? Tem alho? Ah, tem. Tem um aqui, ó. É porque eu já arrumei sal. Vou arrumar um dentinho de alho, viu, gente? Eu vou arrumar... Aí eu arrumei azeite. Normal. Esse daqui eu tô usando é o extra virgem, que é o que não tem mistura de outros óleos. Pronto. Azeite nunca é demais, né, gente? Aí eu arrumei só um pouquinho de sal, tipo, uma pitadinha. Só molhei o dedo lá no sal e arrumei assim, bem pouquinho. Não sei como ficou o tempero, porque eu não tenho coragem de experimentar, gente. Mas, é... Só pra garantir, como que eu não arrumei, eu só arrumei o alho, que dá um gosto bem diferente. Então, eu vou arrumar só um pouquinho, gente. Assim, ó, de tempero caseiro. Gente, agora eu arrumei isso daqui de tempero caseiro, bem pouquinho. E lá, mãe, como que tá o almoço? Arrumei a mandioca cozinhar agora, cara. Só arrumou com sal? Não, arrumei um pouquinho de açúcar, pouco. Pouquinho, então. Comeu uma bananinha, né? Banana, é, tá, né? Esperando agora. Aí, gente, enquanto fica fritando... O que, que eu vou fazer? Eu vou arrumar umas 10 gotinhas de vinagre e vou mexer. Vou na carne? Foi. Vai, saiu agora não. Por quê? Fica gostoso. Eu sempre arrumo vinagre. Aí, gente, ó. Mexe. Aí eu tô fazendo a chama grande. Ó, aí quando o azeite começar a cheirar, né, daqui a pouco, porque já tá com um cheirinho bem fraquinho, mas quando ele cheirar bem forte, aí vocês já podem colocar, fica uma delícia. Gente, desculpa, eu acho que tava pausada aqui, mas é, toda carne ela solta água, sabe? Aqui ó, toda carne ela solta água, então é porque ela tava refrigerada, tá bom? Então aí agora a gente... É só ir mexendo, dar uma refogadinha. Aí eu não arrumo carne na água, não. Na... Carne na água. A água na carne, viu, gente? Não arrumo. Aí, é... pra aproveitar, eu já vou limpar aqui. Vou guardar as outras coisas que eu não vou usar. Gente, na carne moída, como que eu vou fazer a carne moída de molho? Porque eu gosto é um pouquinho com molho. Eu vou arrumar pimentão. Mas, assim, sabe, gente, o pimentão ou vermelho ou amarelo. Ou vocês podem colocar os três tipos de pimentão que vocês quiserem. Peraí, tô pegando um canto de prato aqui, vamos lá? Nega, fornainha solta com a rabeira quente. No fogo, já. O que temos aqui pra hoje? Feijão. Dá uma mexidinha aí pro pessoal ver a textura dele. Tá frio, né? Deixa o fogo apagar, pra apanhar.
alface, pelo jeito que é mandioca e arroz. A mandioca você arruma na panela de pressão pra dar uma acelerada nela, né? Tá rápido, porque não precisa. Só de ferver, só de ver o fogo, aí já desmancha. Chama, viu? Gato. Vamos lá na Camille Mota. Meu cheiro. Ai, gente. Tá cheiroso, né? Não. Começou a dar camadinha? Vou mexer. Nossa, adoro carne moída, cara. Vou comer muito. Obrigado por ter feito, viu? Nada. Os temperinhos tá aqui. Você mostrou o cebola do tamanho, Camila? Mostrei. O frio deu uma queimadinha nelas, né? Queimou. Aqui. Aham. Aí, gente. Tá. Agora já secou toda a água. Eu vou pegar o pimentão que eu falei pra vocês. É bem pouquinho pimentão, gente. Deixa eu achar ele aqui, porque senão. Você não tem que abaixar essa carne, o fogo da carne, não? Não, pode. Deixa eu abaixar pra cá, ó. Tem é de teflon, mas acelera também, né, nego? Eu achei, ó. O pimentão já tá tendo a vazia. Eu vou desligar aqui, pra você picar. Tá bom. Queima, viu? Queima. Vou deixar tampado. Pessoal, e quem aí é igual o Daniel aqui, ó? Bebe água só de filtro, pote e no copo de alumínio. A água é mais gelada, né, Camila? É doce. Verdade. Gostosa, né? Muito bom, viu? Tá picando pimentão, né, Camila? Pimentão amarelo. Esse pimentão é mais doce, né? Aham. Do que o outro. É, esse mais caro também, viu? Três vezes o preço do outro. R$7,00 e o verde é R$6,00. Deixa eu trocar aqui, pra você não ficar na tanta. Isso, filho. Cuidado. Pode. Gente, aqui, ó, já piquei. Pimentão amarelo, vermelho e o verde. Agora eu vou arrumar aqui. E já vou colocar os pimentão. Eu arrumei bem pouquinho, viu, gente? Bem pouquinho pimentão mesmo, porque senão fica muito enjoativo, sabe? Aí eu vou dar uma mexida. Ó, e todo mundo vai pegar pelo menos um pedacinho, gente. Aí aqui eu vou picar a cebolinha e a salsinha. Gente, aqui eu só arrumei mais milho, tá bom? A cebolinha e a salsinha eu já arrumei. E agora eu vou arrumar o extrato de tomate, gente. Que fica muito melhor. Gente, já arrumei o extrato de tomate, ó. Nem deu diferença não, mas vou arrumar assim mesmo, tá bom? E eu vou arrumar uma pimentinha, porque tá sem pimenta. Gente, essa pimenta aqui, ela tá curtida no óleo. Tem 28 anos. Ó. Tem 28 anos. Essa pimentinha tá curtida no óleo. Aí agora eu vou bater. Ó. E eu deixei um pouquinho de caldo, ó. Tá vendo? Agora é só organizar aqui e tá pronto, ó, gente. Nossa carne moída tá pronta. Tá prontinha. Agora eu acho que minha mãe vai fazer a salada. Que, pai? Nada não. É, que minha bermuda tá rasgada. Fechando as pernas, vai tá aqui, viu? Gordo, meu filho. Quando para. Aí, gente, minha mãe agora tá picando rabanete, né? Olha, esse bicho não tá branco demais por dentro, não? Nada. Ele é assim, ó. Ah. Branco demais. Parecendo uma maçã, Camila. Parece, né? É. Do amor. Mas, vamos fazer hoje? Eu sei fazer, sabia? Mesmo? Nega, de pensar que esses diazinhos nós plantamos. Eu trouxe a sementinha, a mudinha, né? É verdade. Esses diazinhos eu embocando a barriga lá pra eu uma nega plantar. Ele falou, vai demorar. Aí fica xoxo por dentro. Ele fica um isopor por dentro. Ah, obrigado, querendo. Obrigada aí, que... Até agora meteu o dente e comer. É mesmo. E o Miguel? Miguel. Aqui, gente. Aí minha mãe arrumou nesse tabuleiro algumas folhinhas de alface verde. Lavei, né, Camila? Lavou. Só montar a salada aí agora. Sim. Aí minha mãe já picou. Aqui tem um pepino, ó. Um tomate e aqui a alface roxo. Aí você vai arrumar tudo junto? Vou fazer a salada tudo junto, essas coisas que tá aí. Ah, experimenta.
Traz um limão. Pinica muito na boca. Tem gosto nada. Deixa eu experimentar. Não, mas temperada não. Dá um pedacinho, né? Oxe, já era. Eu gostei. Eu adoro também. É porque eu comi só a parte rosa. Aí pinica. Uhum. Uhum. Parte dentro aqui é mais gostosa. É mesmo? Pinica não. Gostei. Você desligou o fogo da carne, né? Já. Eu acho que meu olho já. Desliguei. Vamos? Ó. Aí aqui tem um pequeno, né, mãe? É. Porque tá aí agora. Então esse aqui é separado, né, Camila? Ah, é? É. Tá. Tá bom, então. Aí, gente, sobrou... Olha o tanto... Nossa! Tava só... Boi! Ó o boi, gente. Ah, viado. Parece uma mini Jersey, né? Uma folha verde. E uma roxa. Roxa. Tem cor preta, né? Ah? É preto. Não. Roxa, verde. É muito lindo. Uma roxa. Só dá com tempo, hein? Verde, uma roxa. Eu verde, gosto, uma roxa. De decorar as coisas assim. É bom. Gente, aí agora minha mãe, ela já tá acabando de decorar, né, mãe? Tô terminando já. Ó, a gente tava ajudando meu pai a tirar o boi. A gente tenta. Aí... pica, aí sabe que é em rodelinha, né, mãe? É tudo em rodela que eu pico. Entendi. Eu gosto de ficar. Ah, entendi. Aí é rodelas finas, né? Não. Dá jeito de sair aqui. Ó, tem uns que saem finos. Outros é verdade. A gente não sabe, né? Ó. Ó. Uma saiu da grossura do meu dedo. Os gansos, ó, gente. Os gansos hoje estão calados, né? Como é que é, né? Será que aconteceu? Melhor. Não, essa daí é porque ela tá vendo coisa verde aqui. Eu já joguei a alface pra ela. Mas eu gosto de coisa verde. Por essas a alface é verde. Não, eu sei, mas por essa é só comer coisa verde, gente. A gansa ama. Tadinha, mas gosta. Ama. Oh, eu teve um dia quando elas comiam na sua mão, comeu? Comeu aquela ali, né? A do meu. Mas hoje eu fui apanhar, né, couve pros coelhos, porque a couve já tava... podemos apanhar já, pessoal. Oh, ela entrou lá dentro da horta. Mas eu não comeu, não. Seu pai ainda não. Ela não comeu, não, graças a Deus. Se eu ver, dana cagança e dana você. Dana. Oh, gente. Aí, pronto. Aí, você vai deixar o rabanete aqui mesmo, né? Eu vou temperar, tá? Tudo separado, hein, que eu deixo. O rabanete você pode temperar com vinagre. Eu vou temperar com vinagre. É bom com limão, né? Mas tem limão aqui? Tem, lá no pé, mas só até longe. É longe, né? É longe. Tirar no feijão. Até ir lá. Prontinho. Nem pegou pressão. A panela tá estragada, né? Que beijo, tá desmanchando também, Camila. Ah, então tá bom. Ai, graças a Deus, ela vai comer agora. Precisou nem de pressão, né? Não. Ah, eu queria batata frita mesmo, gente. Ah, verdade! Um picadinho. Eu vou organizar essa cozinha agora, gente. Vou levar o azeite. Eu vou levar os trens de temperar a salada. Depois eu pego os pratos. Aí, gente, cada um tempera a sua salada, tá bom? Então, se quiser arrumar vinagre, sal, tempero, aí arruma, tá? Ó, cadê? Ó, gente. Peguei o sal. A carne já ficou pronta. Ó. Ficou muito chique. Obrigada. Muito bonito. Ficou super chique. Agora, ó, deixa eu mostrar aqui dentro. Eu vou temperar a carne da salada. Vou temperar. Gente, minha mãe temperou com um pouquinho de sal branco. E ela não temperou com azeite. Aí aqui ela arrumou vinagre, ó, tá vendo? Arrumou vinagrinho. E vamos, pai, almoçar? Bora lá, Camila.
ó, vou mostrar pra vocês como ficou a comida. Assim ficou a carne moída, ó. Bem gostosa. Tem o arroz. Vou te tampando aqui. O arroz, o feijão. Tô arrumando aqui. Assim. Agora, mãe, vamos arrumar, tirar aqui? Tá, tá bom. Eu tô apaixonada por essa carne, olha que delícia. Ó. E gostosa, e gostosa. Aí eu deixei um pouquinho de caldo, só um pouquinho assim, ó, gente. Dá nem pra perceber que tem caldo. Uma delícia, ó. Comer muito. Melhor hora do dia, hein, Camila? Nossa senhora. Hã? Você tá com fome? Você falou que não queria comer agora, né? É. Tá. Vamos tomar um feijãozinho. Delícia, comida de fogão a lenha, Camila. É, menos a carne, né? É. Mas foi preparado por você e dá aquele toque especial também. É, aí dá o toque mais especial que existe. Mandioca. Quer nem que você me cutucou por baixo aqui? Que você me cutucou? Nada. Olha o prato do dia. Pineirinha das antigas. E a Camila até agora não conversa com a mandioca. Tô pescando a mandioca. Dá a volta por lá. Ajuda ela, hein? Dá a volta por lá. Deixa eu mostrar a salada, que delícia, ó. Esse rabanete. É rabanete ou ruco, né? Como que tem ali? Rabanete. Ah. Aí, Camila. Existe a ruco. Isso é o pato de pedreiro. Brincadeira, Camila. É muito engraçado. Agora eu vou arrumar meu de merda de ovo, então. É. Aí, ó, vamos comer aqui, ó. Ao ar livre, né, nego? Sim. Bem na natureza. Contemplando essas nuvens que estão chegando aí, ó. 5 meses sem chuva aqui, né? 5 meses, né? Não deu uma chuva. É. É, tem 5 meses. Depois não mudou? Depois não mudou, não choveu mais. Tá bom, Deus tudo sabe, né? Amém. Vou colocar meu pratinho agora, pessoal. Olha que céu bonito. Ah, eu sei o que, é que ela quer. Vem cá, amiguinha. Você quer alface. Eu já dei ela. A tia tá comendo, não te dá, né? Eu já dei. Já? Pode vir. Hã? Daqui um dia vai comer nosso prato. Ou então nós vamos comer nosso prato, né? Olha que delícia. Quer mais? Vamos ver. Pega uma roxinha agora. Aqui, ó. Moça. Ô, moça. Aqui, ó. Tamo, ó. Tamo? A moça é distraída. Vou jogar ali que ela vai comer. Mas viu, gente, ó. Tá beirando nós, ó. Daniel, Daniel. Quero alface. Daniel. Alface. De bobeira. Vou comer agora. Gente, aqui é nós almoçando e os gansos tentando pegar nossa salada. Os gansos e a mel, ó. Não, a mel tá de boa. Olha os gansos. Olha o macho pedindo, né? É mesmo? Me dá um pouco. Me dá um pouco. Aqui, ó, gente. O que, que é? Que não tem nada verde. Qualquer coisa verde que é uma salada. Tá tudo seco. É mesmo? Oh, sabe o que, que a gansa tava fazendo hoje ontem? Ela tava deitada, sabe? Deitada, sentada, agachada lá. É, lá na perto da horta, né? Que eu fui ver as couves, tá tudo picada. Né, tá tentando pegar. É, no bico assim, sabe? Aí as que tava passando da tela lá, eu peguei essa pra dar pros coelhos, porque eu tava pegando. Aí a saladinha da minha mãe. Eu já fiz hoje. Gente, minha mãe tá fazendo com alface verde, ó. E eu, mas meu pai com roxo. Vamos. Onde diz a negra, agora comer alface e dormir, que é alface da. Alface da sangue? Dá? Minha Dunizé Zintilolo me deu tandando com o Alfredo. Tá? Tá, vai sair na Gazag. É mesmo, Laia? Camilo. Daqui a pouco nós vamos mostrar a Ganzezinha que tá tirando, né? Vamos. E nós estamos com mais
três, quatro, cinco galinhas chocando. Uhum. Gente, eu vou comer aqui, né, pra na Isla mostrar pra vocês. Gente, fui dar alface pra ganso, caso eu for caçar ela, e vi pavão com o rabo aberto. Ó. Ó. Vamos ver se vocês gostam. Gente, eu não tinha percebido. Olha ali. Ali, ó. É verde. Essa aqui é, tá fechada, gente. É porque tá... Choca essa galinha, a pavoa e aquela, ó, a pavoa não, a, ó, a perua e outra galinha. Tem duas galinhas, gente, tá empirrada. Até o pangol aqui era pra ter pegado a cama mostrado. É, pangol. Não lembrei não, mas nós sabemos que foi você, cara. Parabéns, ó. Verdade, obrigada. Aí, ó. A mãe tá morando no jota, né? É, a senhora só enxagou pra mim, né, mãe? Enxagou. Enxagou aí. Oi, pessoal! Gente, continuando aqui o vídeo do almoço, a gente terá um recebido que a gente trouxe, aí eu não aguentei, eu falei assim, a gente vai ter que gravar, gente, hoje o recebido, porque eu tô muito ansiosa, gente. Ô, gente, vocês gostaram do almoço aí? Tava tão gostoso. Tava muito bom. Obrigada, mãe. Aí, a Duda, dá oi, Duda, boa noite. Oi, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Meu pai tá gravando, né, pai? Isso. Boa noite, gente. Bom dia, boa tarde, né? Sim. Gente, e esse recebido? Olha o tamanho que ele é. Pesado, Camila? Médio. Ah. Mas só que olha o tamanho. É, tem um trem batendo aí dentro. E vai bem de levezinho, né? É. Gente, quem mandou foi a Áurea de Costa Silva. Ela é lá de Itam, Paulista, São Paulo. É, eu até tava em dúvida com a camisa. É Itam mesmo? Acho que é Itaim. É, Itaim Paulista existe. Itam não. Ah, está aqui, é um I? Itaim Paulista. Ah, Itaim Paulista. Tem um pinguinho aqui em cima, Camila. É. Ah, não tinha visto pinguinho, não. É Itaim Paulista, São Paulo. Gente. Mas te dá um desconto. É, tá. Não vai te perdoar dessa vez. É a Áurea, muito obrigada, Áurea. Que Deus te abençoe muito, muito, muito. Áurea, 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 Áurea. Vamos se beber para todo mundo é de Itaim? Sim, Itaim Paulista, São Paulo, gente. E pra todo paulista também, Camila? É, gente, eu sou. E pra todo mundo do mundo inteiro, né? Sim, que te assiste. Gente, muito obrigada. Vamos? Olha lá, nossa senhora. Plaquinha de sempre, né, gente? É o cantinho de sempre, né? O cantinho dos recebidos. É, esse aqui é o cantinho. Acabamos de pegar agora, foi a boia, né, Camila? Eu fiz um ajeitamos o trem, né? Você fez um aksoba. É. Eu fiz um aksoba aí, gente. Quem gosta de comida japonesa, o aksoba, essas comidas assim. E a mamãe fez um arroz com um picadinho. Oh, mas tava uma janta. Tava comendo nada, né? Ninguém me deu. Nossa, tava comendo ração. A que soube receita especial. Você arrumou mel pra caramelizar a cebola, né, mano? Foi. Mas ficou indecente gostoso. Ficou doce. Seu pai desperdiçou a comida dele, ele tá com pimenta. Aí eu arrumei 6 pimentas uma lagueta. É, e não deu conta. Tô até com minha alma queimando. Cachetada de presente? Poxa! Gente. Tudo bem embaladinho? Peraí. Nossa, isso daqui é pesado. Agora você pode ir nas cartas primeiro, né? Meu Deus! Aí tem cartinha. Cartinha. Uai, um veio aberto de novo, ó. Às vezes é porque não coube lá, né? Então. Ah, que linda, a folha. Ah, é daquelas. Como que chama aquelas formiguinhas? É as. Formiguinha alegre? A gente chama. A formiguinha. É a formiguinha. Ela é de um desenho, ela é de mais bonitinha, gente. Ah, é Tânia, gente. Não. É Tânia. Não. É Tânia. Ah, olha. Mas aqui tá
Não é Itaim que tá escrito, não? Não, é Itaim, é Paulista, cidade. E o remetente que é a Áurea Costa Silva. Aqui tá Tânia Costa de Paula. Ah, tá. Essa aqui que arrumou no correio, né? Ah, é. E essa aqui que eu te enviando os presentes. É. Sim. Vamos lá. Camille Mota. Oi, Camilinha. Estou enviando uns mimos pra vocês. Muito obrigada. É, você é simples, mas é de coração pra vocês. É simples, mas de coração. Que o Senhor Jesus continue abençoando vocês. É, um abraço pra Mames e o pai da Camille. Obrigado. E pra você, um beijo. Obrigada. Beijão. O presente da sua mãe foi a minha irmã que mandou. Áurea Costa. Ah, é a da caixa. É, a da caixa. E meu mimo foi, que fui eu que dei, Tânia Costa, da caixinha. Tudo pintada à mão, artesanato. Ó, oh. Oh. Parabéns, ó. Muito obrigada. Então, Tânia, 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 Áurea, Áurea, Áurea. Obrigada, Camila, pelos presentes, pelo mimo, né? Com certeza. Pelo carinho. Sim, gente, é tudo artesanato. É. Então, eu acho que esse cima deve ser do sua mãe, vamos ver. Pode abrir o seu primeiro, mãe. Eu sempre abro, tá? Aberto. Parece que rasgou, não vi? Minha Nossa Senhora. Olha que lindo, hein, Camila? Ai, que fofo. É, chega pertinho aqui pro pessoal ver. Olha que fofo. E esse tranquilo, se for achar, espendurar a colher? Não, eu acho que é colher. Eu acho que é colher, ou pano de prato, né? É. Ah, é pano de prato, porque é muita coisa aqui. Muito lindo, hein? O que é isso? É, nossa, eu amei. Ah, é pão de prato. Ó. Oh. Tremedeira, hein, nego? Emoção? Emoção, meus compadres. Deixa eu abrir o olho. Nossa. Meu Senhor. Deus do céu. Ah. Sua mãe tá aclamando que não dá tempo de prato, ó. Tremei, eu acho que não tava tempo pão de prato. E engraçado, ó, eu na minha infância, eu vi muito a minha mãe fazendo esses... De primeiro, o povo dava curso, né, nego? Isso aqui, né? Ia nas comunidades, e essas pinturas, ó, de como pintar, Camila. É de que isso aqui? Eu, uns 30 anos atrás, eu fiz um, gente. Gente, é de pera, maçã e morango. É. Meu, tinha até que esconder. Muito bonito, viu? Por quê? Parabéns pelo capricho, né? É muito lindo. Mãe... Parece que você tem aquele indecente que você queria comprar, né? Ah, não, não é possível. É, não, eu tô falando que esse povo tem um diviômetro. Você sabe que é Deus? Não é possível. O pão de prato, nós aqui sabemos de casa, né, nego? Nós não tem motivo nenhum de mentir pra ninguém. Mas o pão de prato, você falou que tá precisando. Não, eu não acredito. E esse bichinho aqui, ó. Oi, gente. A tia Maria sabe, né? Porque nós vimos aqui na casa do dono da fazendinha, foi ajudar o mal porco. A nora dele picando um alho com isso aí, ó. Deve ser. Eu acho que é. Tem base? Camilo? O portão de viômetro. Adivinhou? Tem. E que cor linda! Não. Aí tá uma cordinha. Gente do céu! Mas você sabe que é Deus, né? Que pra conectar. Cuidado, deixa cair. Tu cutuar que nós ganhamos, não fala, nós queríamos, mas é verdade. Mas é assim, mãe. Tem que ser devagarzinho, vai. É de vidro. É plástico. Ah. Ó. Que presentão, hein? Até passado. Bom, muito obrigado, é a Tânia? Tânia, não. Na Áurea, né? Áurea. Áurea, muito obrigado, viu, Áurea, pelos presentes, pelo carinho que você tem comigo, com a minha filhota, com a minha família, né? Deus te pague. Sempre, viu? Com a filhota. É. Muito obrigado mesmo, viu? Você adivinhou pelos presentes, que tudo eu tava precisando, minha filha. Tava. Graças a Deus, louvado seja Deus, né? Por colocar anjos na vida da gente, né? É Bíblia, é câmera, é cartinha. Ó, vamos ver, Camilinha. Eu acho que esse aqui é meu, olha que fofinho. É isso. Fofinho igual você, Camilo. Vamos lá, Camilinha. Vamos. Totó. É a famosa Totó. Totó não, gente. É. Totózinho. Aí esse é o da Tânia, então, não é isso? É. O tamanho da Áurea. Aí, ó. Ela olhou lá no fundo do meu olho.
Meu Deus! Nossa! Menino do céu! Nossa, que lindo, hein? Esse tem que segurar alguma coisa. É repartimento. É de colocar joias. Vira ele ao contrário, deixa a mãe ajudar. Não, peraí, acho que... É, sim, isso. Olha só que lindo. Olha, e o Camilo. E eles não mandou, vocês têm a Instagram, Camilo? Vocês são artesãos pra gente poder mostrar pro pessoal, né? É que não tem. Porque tudo foi feito à mão, ó. O povo talentoso, gente. Parabéns, gente. Parabéns mesmo. Louvado seja Deus. Olha aqui, Thiago, deixa eu ver. Peraí, deixa eu ver. É. Ah, eu quero ver. Essa capanga dá pra nós ir pescar, Camilo. Você me presta ela. Vai não. Nossa, que gracinha, cara. Carrega celular, você carrega remédio. Você só, mas será que foi essa? Deu copinha desse trem? Pai, é daquelas bolsinhas de gringa. É só tá usando essas bolsinhas. Lindo. Mostra aqui, fazendo favor, Camilo, o detalhe. Abre aqui pro lado, pessoal, pessoal ver os detalhes. Olha só. Eles não mandaram, você tem Instagram lá na carta. Né? Tem aqui dentro. Não, aqui também não tem. Não, aí é só da fábrica da cestinha. É, da cestinha. A pintura aí essa fez, né? É. Não, que perfeição. Parabéns, gente. Parabéns, gente. Olha as três tiaras. Nossa, Camille. Que lindo. Essa tiara aí tem, Camille, tem não? Tem. Tem aí, ó. Não. Não, não é nada. É do acessório. É. Ficou linda, viu, Camille? Cuidado. Olha lá, como é que essa aí é delicada. Essa aqui vai ser a minha. Tadinha. Olha, eu só tava saindo com aquela lá que a vovó tinha me dado. É. As outras ficou pequena, né, cara? Tava na reserva, cara. Ó, oh, linda, linda, maravilhosa. Amei, arrasar, né, Negra e Camilo? Muito. Adorei. Muito lindo. Muito bonito. Olha o capricho. Amei. Mostra a capanguinha de novo, viu? Nós ir pescar baga aqui uns dias. Olha como é só chover. Eu tô brincando. Olha só a riqueza dos detalhes, gente. Campaninha. Não, foi isso que pintou. Isso não pode. Que trem bonito. Não é que eles não têm capacidade, mas é porque. Inteligência. Muito lindo. Olha, tem mais presente aí? Vai, Camila. É um lençol? Ah, não. Lençol com alça. que gracinha. Nossa senhora. Uma roupinha, uma blusinha de mocinha, ó. Ô, oh, gente, esses recebidos que arrebentam a gente. Eu tinha uma daquela da minha aniversário de 7 anos, mas só que ela é rosa. Oh, não, você tem uma memória, hein, cabelo? Você tá com 11, 7, 8, 9. É aniversário de 7, sabe? Quem que a gente deu? Não, minha filha. É, nós deu? É que nós fez a festa. A Camila, ela é de 2009. Tem vez que aconteceu até em 2011, né, nego? 2010. Ô, vocês já lembram tal coisa que aconteceu? É nem conversar, vai, lembra? Essa da memória é boa. Deixa eu dar buscar. Agradeço a Deus pela sua inteligência, Camilo. Obrigada. Muito linda, Camilo. É, muito bonita, né, nego? Blusinho de mocinha. E a cor? Aham. Que ótimo. Agora vocês vão ver aí nos Instagram dela. A Tiririca vai estar sempre com ela, viu, gente? A Tiririca? É. Mostra a caixinha aqui de novo, nego, a pintura aqui perto. Ah, essa. Isso. Ai, que fofo. Peraí. Não, acho que é de cabeça pra baixo, né? Aí. Tá dando reflexo, né? Aí. Dei aqui unhas, hein? É, né? Nossa senhora, aqui, ó. Peraí, vou mostrar a caixeta pra não desfocar. Olha a unha, meu amor. Ela pintou com vermelho, ouro, né, nego? Não, ó. Um brilho, né? Vermelho, ouro. Mas, tá, se for ouro, meu amor, raspa essas unhas. Vou pegar a minha unha, né? Pegar o ouro. Linda, viu, Camila? Ah, é a blusa. Igualzinha, hein, Camila? É, uma de mão comprida, de manga curta. É. Muito bonito, ó. Linda, Camila. Então, vamos dar um salve pra Tânia? Tânia, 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 Tânia. E a Aura? Aura, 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 Aura. Aura. Agora, na rala esses aí, nesse bichinho aí, nesse motosserra manual, né? E tinha várias cores, ó. Tem dessa cor. Rosa. Dessa. É, também ganhou essa. E essa. Lindo, viu? Maravilhoso. Que bom gosto. E tudo coisa de uso, né, Camila? É. Isso não mostra a minha unha. Ai, meu Deus do céu. Vou mostrar sua unha. E ela cresceu, né, Camila? Desculpa, viu? Olha o tamanho da unha da minha moça. O seu não arrumou ouro pra eu poder raspar também. O de Samuel, eu vou raspar quando tiver dormindo de noite. Vou dar um calmante pra ela e raspar.
Os pés. Ai, que gracinha. Os dedos tortos, igual o meu. Né, Camila? Ó, pai, amanhã eu vou pintar sua unha e vou gravar. Deixa eu te mostrar. Não, não vai pintar, não, é. Você tem esse dedo torto igual o meu, né, Camila? É, ó. E diz minha mãe que eu fui trocado no hospital. Ah, foi nada. É a cara do papai. Não. Lindo igual eu. Não. Eu sou mais. É. Você tem o dedo torto também? Então vamos mostrar de novo aí, mostra os seus aí, nega. Você tem o meu, né? É. Processador. Um processador. Eu creio que esse aqui é tipo um pano de prato, né? Ok. E meus paninhos de pratos, ó. Isso. Fofo. Lindo. Minha mãe conversa. Lindo, gente, lindo. É igual uma vozinha tão bonitinha, né? É. Dengosa, né? É. Mas ela é linda, sua mãe. Você também, homem. Sua mãe é um sonho. Razão da minha vida. Te amo. Também te amo, Camila. Será que é que sou bem? Uns 10.900. Eu nunca vi 900. Eu também não. Vai ver. E o seu, Camila, dá uma recapitulada com o pessoal. Esse porta-joias lindíssimo. Você já faz favor, já deve usar agora ali, com certeza, né? Conhecendo, seja eu conheço. Na gaveta, dá isso. Muito lindo, viu? Desculpa, gente. A tiara. Ela tá no garrotinho, né? Poeira. Poeira demais. Mas tem. Ó, três lindíssimas tiara. Tamanho. No... Beleza pra Camila, né, nego? É porque eu sou cabeçuda, gente. Certo, eu nunca vi. Acho que até hoje nunca vi um trem errado. Tamanho, nem. Tudo certo. Tanto presente você vem recebendo, hein, Camila? Oh, sabe aqueles balão gigante, aqueles balão maior? Que ah. Sabe os balão pequenininhos? É o meu, quando eu ganhei, criança que eu ganhei, que eu soltei do dedinho e foi embora. Dá um, Camila. Tipo, não. É assim. Ele tem que ser do narizinho vermelho. Mas eu tive que tirar uma festa, Camila. É. Não. Aí você for gravar. Você mandando. Eu quero que o enche pra mim, eu quero ver encher nele. Aí amarra nesse dedinho aqui, ó. Viu? Ah não, ele era amarrado nesse aqui, ó. Aí eu vou balançar nele assim, ó. Não vou soltar o dedo dele, não. Eu demorei 3 anos pra ganhar um balão. Olha que eu ganhei, eu soltei do dedo. Pra ver se eu subia. Nem, gente, tá menino. A Duda, Duda. Duda. Você quer um balão também? Pai, é, diz ela que quando nós for mudar pra outra casa, nós arrumar, se Deus quiser, um chão, ela já fez a lista do que ela quer. Ela quer uma caminha nova, dois secadores, uma chapinha, uma escova, uma escova rolante, lacinho, toalha. Credo. Assim, quer, Duda? Mocinha, é essa, que gracinha. Ela tá pisando só as blusas aí, Camila. Ai, tá. Você vem cá ver o pessoal? É? Dá oi. Fala oi. Tudo bem com você? Tá? É minha irmã, gente. Fala tchau com o pessoal, então. Fala. Tá. Escuta a máscara de chiclete. Dengosa. É, então, eu ganhei a capanga. Não é capanga, é uma bolsa, né? É a bolsa. Chiquerérrima. Linda. É porque meu pai falou. Sugiro você, Gaspar, ver se eu usar. For sair, já vai usando também. Eu não tinha percebido. Que graça. É, olha os detalhes. Olha o cropped. Se fosse o Mico aí, pega pra mim. Ah, não, a blusa linda, né? Gente. É, então agradecer pelo carinho dessa, Camila. Sim, gente, mas a minha mãe, sabe? É, mas minha mãe, é porque como que eu já tô usando o mesmo tamanho que ela. Ela pega as minhas roupas, eu pego as roupas dela, ela pega o meu sapato, eu pego o sapato dela. Não, sapato eu pego seu, não. É, Samuel só sai com sapato, né? É só do tiririco? Eu só uso aquele de umas. É que a Tim Marluz deu? Também, mas a senhora já pegou meu All-Star. É pra matar a saudade da Tim Marluz, eu só uso o chapéu, o sapato. Pior. Aqui, já como é que eu tô gravando, né? Né? Cadê o rabinho, Dudo? Você gostou? Cadê o rabinho, pessoal? Rabinho. Que é, gente? Tão bom a gente criar um animal assim. A gente recebe o carinho. Cadê o rabinho? Cadê o rabinho? Cadê o rabinho? Olha os rabinhos.
Aí. Beleza. Tá. Camila tá viajando na busca. Ah, tá boiando. Aham. Tô pra um lado, pro outro. Tá imaginando, Camila, a hora de você chegar pra assistir ela, hein? É mesmo. Muito obrigada, a Tânia, a Áurea. Muito obrigada mesmo, de coração. Eu amo muito vocês e a todos que nos estão nos assistindo. Muito obrigada, gente. Muito obrigada mesmo. E eu tô recebendo muitas mensagens lá no Instagram, do meu pai também, perguntando qual que são o tamanho de roupa, de sapato. Gente, no dia que a gente foi fazer compra, vocês lembram? Que a gente... Eu experimentei... Ô, meu pai. Ah, eu tô olhando a dele aqui. Aí, nós tinha olhado, né? Porque eu falava, 35 pra sapato aberto, como chinelo, rasteirinha, essas coisas. E pra sapato fechado, que tampa os dedos, é 37. Vocês lembram falar, gente? Então, aquele dia das compras, que eu percebi que eu uso 37 pra calçado fechado e pra calçado aberto. Então é 37, viu, gente? Ou seja, já tá virando canoa. Mulher, eu acho que você é mais pesado do que meu pai, porque meu pai, ele calça 42. Meu pé é lindo, cara. Então, 37 e chulé lento. Nossa, você vê que zoom. Gente, olha aqui. Dedo tudo torto. Mexe, não tem bicho pé. Samuel tirou 15 carrapatos em mim. Ela tirou em mim aqui também. Tirou no seu, né? Na sua suã? Qual que é a suã? Embaixo mesmo. Ah, então tá. É isso. Ah, e é P, gente. Viu? P de adulto pra roupa normal, assim. Super beijo, amo vocês e tchau! Obrigada, Aura e Tânia. Obrigada, Tânia. Obrigado, Aura, pelo carinho, pelos presentes que vocês mandaram. Deus me pague vocês. Muito obrigado. Em nome da Camila e da Negra também, obrigado, Tânia. Obrigado, Aura, viu? Pelo carinho que é minhas princesas. Que Deus abençoe vocês. Continue dando saúde, paz e luz na vida de vocês. Amém. E muito obrigada, Tânia e Áurea, pelos presentes com a minha mamãe e com a minha irmãzinha. Tchau! Beijo, tchau!